Você já parou para refletir sobre o tempo? Como a brevidade das coisas pode mudar nossa perspectiva? Hoje, vamos explorar o significado de brevidade, esse conceito que, embora simples, tem um impacto profundo em como vemos nossas vidas e o mundo ao nosso redor. Vamos entender o que é brevidade, como ela se manifesta e como podemos aplicar esse entendimento para viver de forma mais plena e focada. A brevidade é a qualidade do que é breve, algo que dura pouco tempo. No entanto, esse conceito vai muito além de uma simples medida de tempo. Quando falamos de brevidade, estamos nos referindo também ao valor que as coisas pequenas e rápidas podem ter em nossas vidas. Pense nas coisas que mais nos marcam, momentos de felicidade, uma conversa importante, uma decisão repentina. Muitas vezes, essas experiências breves podem ter um impacto duradouro. Um encontro breve com um amigo que, por mais curto que seja, pode iluminar o nosso dia. A obra de arte de um pintor que, embora seja vista por minutos, desperta reflexões que podem durar uma vida inteira. A brevidade não deve ser vista apenas como uma limitação, mas como uma oportunidade. O que você faz com seu tempo limitado pode ser mais significativo do que você imagina. O que mais desperta sua atenção quando algo é breve? Um livro que você leu rapidamente e que ficou com você por anos? Ou uma viagem curta, mas inesquecível? Deixe nos comentários o que a brevidade significa para você. A brevidade nos ensina que o tempo é precioso, e que o impacto de algo não está apenas em sua duração, mas no seu valor. Então, da próxima vez que você encontrar algo ou alguém por um curto período, lembre-se, o significado de brevidade pode ser muito maior do que o tempo que você tem. Se você gostou desse conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal e compartilhar suas reflexões sobre brevidade nos comentários. Vamos conversar sobre como aproveitar melhor os pequenos momentos da vida.